Parabenizando aí pela condução do programa. O João Paulo também está aí visitando os clientes na luta pela sobrevivência. Abraçado, João Paulo Monteiro, batalhando aí para manter o programa no ar, na função da audiência do Rádio. Vai ser o Casal Bom Brasil, sem ele nada é possível para a transmissão na M620. O grande Moraes Loyola, que está lá em Campos Salles, ligado com você, apaixonado pelo rádio. O Igor Loyola aí no Forrozão da Assunção, e o pequeno Salomão também sintoniza a audiência do rádio. Meu caro Santiago, dizer a você que a polícia está trabalhando como ninguém. Ele já prendeu 3 suspeitos de envolvimento naquele ataque a banco e também no carro forte lá em Santa Quitéria. Você lembra que ficou esfacelado o carro e ficou totalmente destruído. E a polícia caiu em campo e fez aí a prisão de 3 elementos com alto poder de fogo. Você tem ideia, os suspeitos foram encontrados com 2 fuzis de grosso calibre, incluindo um AK-47 que derruba até avião, e uma 556, além de 2 espingardas socadeiras de bastante munição para estar preparado para uma guerra. Então a Polícia Civil do Ceará está de parabéns, anunciou nessa quarta-feira, portanto, pela manhã, e prendeu 3 pessoas envolvidas nessas ações criminosas no interior do estado, que repercutiu até nacionalmente. E 2 deles são suspeitos de envolvimento no ataque a banco ocorrido no município de Pique Carneiro. Acho que você lembra do Sertão Central. Com certeza. Encontrou outro elemento que foi capturado e apontado como participante da explosão daquele carro forte lá em Santa Quitéria, lá na minha cidade, na Zona Norte. E os elementos foram presos hoje. Tratam-se de Graciliano Farias Guedes, o Paulo José Santos Monteiro e o Gleidson Vasconcelos de Souza, vulgo Cabelinho. Esses elementos estão presos e o delegado que fez parte da operação, ele é o delegado titular da especializada, ele falou com a reportagem e destaca aqui a prisão desses 3 elementos, né, que foi de grande importância para tirar de circulação, e toda a quadrilha, segundo ele, já está praticamente identificada. Vamos ouvir o que disse aqui na Assunção o delegado que está responsável por essa operação, no caso, né? Exatamente, na operação. Indivíduos que fazem parte de duas quadrilhas muito perigosas, com atuação em nosso estado do Ceará, e foi uma ação exitosa da Polícia Civil em conjunto com a Polícia Militar, onde a partir do momento que tomamos conhecimento do ataque ao carro forte no município de Santa Quitéria, nos deslocamos até lá, conseguimos identificar e prender o indivíduo responsável pela logística dessa quadrilha. A partir da prisão dele, que foi muito importante, conseguimos identificar o restante da quadrilha, né? Já temos os nomes e as qualificações dos mesmos, já foi apresentada toda a prisão deste grupo, e logo eles estavam presos. Na quinta-feira, dia 10, houve o ataque ao Banco do Brasil de Pique Carneiro. Nos deslocamos até lá junto à Polícia Civil, juntamente com a Polícia Militar. Conseguimos também identificar alguns integrantes desse grupo e realizar a abordagem na madrugada seguinte, quando eles estavam em fuga. Conseguimos realizar essa abordagem no município de Solonópolis, onde dois indivíduos do grupo reagiram, né, e a polícia teve que tomar as precauções devidas, mas reagir proporcionalmente. Portanto, essa é a realidade. O nome desse delegado aí, meu caro Santiago, que fez essa operação, um delegado muito experiente, é o Diego Barreto. Ele é delegado de polícia, logicamente, que fez em companhia de uma grande equipe, que está realmente todo de parabéns aí, o trabalho do governador, que vem reforçando a segurança pública do estado do Ceará, para não dizer que não existe investimento. Então, em todo o Brasil existem essas ações, mas para você ter ideia, lá no Pará, em Santarém e também em Ananindeua, nossa cidade, Ananindeua, um nome que é meio esquisito até a pronunciar, mas lá estão limpando. Existe uma equipe de justiceiro, não sei o que é, que está todo dia eliminando de 20 a 30 elementos altamente nocivos à sociedade. E essas mortes estão sendo investigadas no Pará. Então, a polícia aqui está fazendo o procedimento jurídico, colocando na cadeia aqueles que realmente estão roubando os carros fortes, também as agências bancárias, e aterrorizando os municípios por onde passam. Portanto, essa é a realidade.
Mas vamos falar de atividade econômica, meu caro Santiago, porque a atividade econômica no Brasil caiu no primeiro trimestre deste ano. Você tem ideia? O índice da atividade econômica do Banco Central está totalmente desajustado para o período. Teve aí uma queda de 0,13% desde janeiro. Mas quem tem os detalhes, direto de Brasília, a repórter Kelly Oliveira. A economia registrou queda no primeiro trimestre deste ano. O IBCBR, Índice de Atividade Econômica do Banco Central, apresentou retração de 0,13% de janeiro a março, comparado ao último trimestre de 2017, de acordo com dados divulgados nesta quarta-feira. Na comparação com o primeiro trimestre do ano passado, houve crescimento de 0,86%. Em 12 meses encerrados em março, o indicador apresentou crescimento de 1,05%. Em março, comparado ao mesmo mês de 2017, houve queda de 0,66%. Na comparação com fevereiro deste ano, o índice registrou retração de 0,74%. O IBCBR é uma forma de avaliar a evolução da atividade econômica brasileira. O índice incorpora informações sobre o nível de atividade dos três setores da economia, indústria, comércio e serviços e agropecuário, além do volume de impostos. Da Agência Brasil em Brasília, Kelly Oliveira. Aí essa é a informação. E dizendo a você, meu caro Santiago, que o governador Camilo Santana está nesse exato momento no centro de eventos do Ceará, cumprindo a agenda em um evento de grande importância para o estado. É o Conotel, que é a maior feira no evento de hotéis do Brasil. Para você ter uma ideia, tem a presença de 80 jornalistas de todos os estados da federação que estão cobrindo lá, e os empresários da rede hoteleira estão lotando aquele espaço. São mais de 4 mil pessoas neste exato momento no centro de eventos, com a presença do seu governador, prefeitos, deputados, ministros, ministro do turismo e autoridades ligadas ao setor hoteleiro, que estão otimistas e de olho no estado do Ceará. Você tem ideia, dois gigantes da Europa e também dos Estados Unidos estão de olho no Ceará para investir no turismo, na rede hoteleira. Estão aí presentes também para assistir esse Conotel 2018, que tem aí à frente o Manuel Cardoso Linhares, que é o presidente nacional da HBI, da Associação Brasileira de Hotéis no Brasil. O primeiro cearense a conseguir essa façanha em 82 anos de existência dessa instituição ABIH. Portanto, essa é a informação. E para concluir nosso trabalho, dizer a você que o Salmito Filho, ele está trabalhando para aprovar e ajustar essa lei que foi aprovada pelos aplicativos aí para facilitar a vida das pessoas que dependem do salário para defender o pão de cada dia, taxistas, os aplicativos aí de carros particulares, para que as pessoas consigam realmente um trabalho com dignidade. E ele não poupa esforço com seus pares na Câmara Municipal de Fortaleza para fazer com que essa lei seja sancionada pelo prefeito da cidade e também possa ser ajustada aí de acordo com o que manda o figurino, para gerar emprego e renda para a capital Fortaleza e para que realmente busque esse tipo de procedimento. Portanto, essa é a informação. Lembrando que amanhã, se decora, haverá votação na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Mas amanhã, dia 17, tem um grande evento também no centro de eventos, Escola Nota 10, com a participação do senhor governador e de todos os municípios que se destacaram na educação 2017-2018, deverão ter o reconhecimento do governo do estado como Escola Nota 10. Um evento gigante que vai acontecer amanhã com a participação de mais de 142 municípios do Ceará. Portanto, essa é a informação. Abraçando o Carlos Federico Gomes, nosso companheiro de imprensa, o grande Tim Gomes, primeiro vice-presidente da Assembleia Legislativa, ligado ao PDT, filiado ao PDT, também que está ligado com a gente, é o Tonho Pequeno no Pirambu, e o Tarcísio Santos, jornalista aí da Assembleia Legislativa, já quase aposentado, ligado com você lá no Farias Brito, o nosso amigo gente boa Dedé Bahia, reclamando sempre da buraqueira e do lixo. Falar em buraqueira, Santiago, chamar a atenção mais uma vez aí do prefeito Roberto Cláudio, da Regional 1, Regional do Centro, que da Pátio de Apina a Pedro Pereira vai até Imperador, está totalmente cheio de crateras. Então, cratera, lixo e buraco em Fortaleza é com pressa em carro de pobre, não está faltando. Tem muita mesmo, mas é muita mesmo. Então, chamar a atenção aí dos órgãos responsáveis, das secretarias regionais, que possam ver essa questão dos buracos, porque as pessoas já não aguentam mais. Chuva não tem mais, já chuva já cessou, então não tem mais desculpa. Essa é a informação. E lembrando a você, meu caro Santiago, que o Paulo Preto teve aquele... Beleza, show de bola.
o homem do poder lá do PSDB de São Paulo, que comandava a quadrilha do PSDB, ele foi ter uma prisão preventiva negada, portanto, a qualquer momento ele pode ser preso, voltar para a cadeia, e aí deixa o Geraldo Alckmin, a Flor da Pele e todos os tucanos de alta plumagem preocupados com essa questão. Portanto, essa é a informação. Eu fico por aqui, você segue ligado na Assunção, com Santiago na Maurinho em Rádio. Beleza, ouvimos aí nosso companheiro, repórter Jonas Melo. Quem está ligado com a gente agora também é o vereador, atuante vereador Neltel.